Sejam bem-vindos ao Cripto Café, a vossa tasca de criptomoedas nacional. Eu sou o Malman, comigo tenho o Kiko, o Riklas e o grande Fubrocas. Como é que é? Boa tudo noite. Bem com vocês? Boas noites. Boa tudo em bocado. Essas criptoatividades muito, muito ativas, muito cripto, mais cripto, mais ativo, nem uma coisa nem outra. Estamos no verão, a coisa calma sempre um bocadinho. Boa ativo? Boa ativo. Ok. Boa ativo. Mega. Apanha sol. Exatamente. Pá, estás a ver, também é uma atividade. É uma atividade. Olha, por acaso, até foi mais ou menos. Tipo, posso dizer o que é que a gente fez esta semana, que a gente vai lançar um serviço de aceitação de pagamentos em lojas e hotéis e motéis, etc. E os primeiros clientes vai ser no Baleal. Vais aceitar pagamentos, mas que pagamentos é que vais aceitar? Clientes que vão poder aceitar pagamentos em cripto, okay. Em lojas de conveniência e hotéis. Okay. Ah, hotéis, eu percebi-me hotéis. E hotéis. A Digital vai fazer... E a Luz Digital Assets é que vai processar e providenciar a solução de pagamentos. Muito bem. E já tem alguns, assim, já existe assim uma lista de X que vão arrancar com isso, em breve? São 4 localizações no Baleal. Nice. Naquele Baleal. 2 lojas e 2 hotéis. O Baleal é em Peniche. Em Peniche, pronto. Os nossos caros ouvintes que estejam em Peniche podem ir ao Baleal. E gastar em quê? Gastar em Bitcoin. Em Bitcoin. Só Bitcoin? Pois. Mas isso não aceita... Isso não é cripto, então vão aceitar Bitcoin. Bitcoin não é cripto. Exato. Bitcoin não é cripto, bro. Bitcoin not cripto. Mas aceita Lightning também ou só on-chain? Sim, Lightning e on-chain. Nice. Mal bem. Muito bem. Pronto, então os nossos caros ouvintes vão ao Baleal e procurem lá as lojas. Nós vamos deixar as coordenadas GPS. Não vamos porque elas ainda não estão ativas, mas quando então, estiverem, quando vamos estiverem. Deixar. Vai existir mais informações. E aquela pergunta da praxe, eles fazem custódia ou vão estar a trocar diretamente para euros? Portanto, vamos nós receber, o sistema funciona através de nós e neste caso o merchant vai ficar com o saldo em BTC, não vai converter. Ok. Olha, isso não sabia. Bom. Não, às vezes podia... ter a opção, não é? Alguns preferem... Tem a opção, exatamente. Mas tem a opção, ok. Também podem receber em euros. Sim, a ideia do produto é mesmo essa. Neste caso, o cliente escolheu ficar sempre com BTC. Smart. Quer acumular parte da treasury da empresa em BTC. Pô, esse gajo é esperto. Smart, yeah. Muito bom. E agora devias começar outro produto em cima desse, que é tipo, fazes, te imagina, dizes que dás alfa para investidores, estás a ver, das empresas que estão a acumular 3 gerações em Bitcoin. Hã? Não percebi. Dás alfa sobre as empresas portuguesas que estão a acumular 3 gerações em Bitcoin. O que é alfa? Pá, é tipo, imagina, se tu quiseres comprar, imagina que a empresa tipo, está em bolsa ou uma merda qualquer, ou whatever. Ah, tipo, ok. Ah, se estão a acumular uma treasury em Bitcoin, são mais espertos dos que provavelmente as que não estão a fazer sim, isso. Sim, estás a dizer para eu dar essa informação. Tipo, eu estava a gozar a dizer, olha, faz um produto em que tens essa informação, em que vendes a informação dos teus clientes. Pois, isso estava-me a parecer bastante estúpido, por isso é que eu não disse nada. Opa, não é estúpido, o Facebook faz isso e é na boa, bro. Estou a brincar. Mas eu sugeria... isso segundo determinadas regras, podes fazer isso. Está bem, certo. É um negócio, sim. Sim, mas não nos termos que eu estava... Podes fazer isso da mesma forma que tens um BTC Map que diz onde é que estão os estabelecimentos que aceitam BTC como meio de pagamento. Certo. Ou seja, pode haver um site em que a gente mostre, se as empresas quiserem, olha, nós estamos a guardar a treasury em BTC. Okay. Isso era fixe. Um BTC isso Map. Era quase que as empresas queiram. Quase claro, mas isso é que no teu caso, se calhar a lista de clientes, não, eles não querem ser conhecidos, percebes? É só mesmo por isso. Porque eu presumo que não devem querer ser conhecidos, portanto. Mas é bom para quem quer investir, não é? Se eu quisesse investir numa empresa portuguesa qualquer e se tivesse de escolher, pá, imagina, aleatoriamente não vou olhar para dados financeiros, vou só escolher aquela que compra Bitcoin, porque sou atrasado mental e isso é o que me interessa. Então, pá, certo. Pronto.
Deve ser a minha decisão de investimento. Posso dar um produto, Riclas? Esteja aí onde apontar. Pá, um olha produto o outro. Que faz todo sentido. Riclas, aponta isto que eu te vou dizer agora. Já que estamos nessa. Pá, serviços que aceitam Bitcoin e passam para euros, para dólares, existem muitos. Mas um serviço em que a empresa possa aceitar euros e converte para Bitcoin. Exatamente. Não há? Isso é que era. Se calhar faz sentido. Mas eles não podem comprar só Bitcoin, não é? Podem, mas estás a oferecer um serviço. Estás a oferecer um serviço, é melhor. Já não é o serviço do Rico, não é esse serviço, não é isso que ele faz. O serviço do Rico é ao contrário, recebe cripto e paga em euros. Se o cliente quiser. Agora o Fedroca está a dizer o nosso serviço base. O nosso serviço base é aceitar os euros. Sim. E dar BTC para os clientes. Pronto. Acho eu. Se calhar estou errado, Riclas, desculpa. E sim, não, acho completamente certo. Mas não existe um TPA para isso. Numa empresa não vai ter um TPA, passas o cartão de crédito e depois tens a saldo em Bitcoin. É só uma ideia, aponta. É uma ideia, aponta. Está bem. Mete na lista. Naquela lista. Já escrevi. Naquela lista especial. Se algum dos ouvintes quiser desenvolver isto, depois pode nos oferecer. E já agora, o nosso caro ouvinte Hugo respondeu-nos no YouTube, mandar um abraço e para quando quiserem ir ao Café Beatriz ou ao Mac Restaurante, estão à vontade, que ele aceita pagamento. Relembra-te onde é que é o Café Beatriz? É no Mac. No Mac. No Mac. Não é no Mac dos nudistas, é no Mac Meco, aqui de Montemor. Ok, portanto, Mac de Montemor. Mac de Montemor. E não é Mac de McDonald's, é Meco. Meco. É como a praia dos nudistas, mas não tem nudistas. Exatamente. E mais criptoatividades, Fubrocas? Tiveste numa conferência à beira da praia? É verdade, estive no Blockdown. Era mesmo à beira da praia? Pá, sim, era no Leak, era perto da praia. No Leak, não sei onde é que é, mas... Pá, é uma discoteca. Okay, uma discoteca, okay. Pá, em Vila Moura. Era relativamente perto da praia, não era tipo, não vias a praia, mas era perto. No Algarve, tudo, relativamente perto da praia. Correu bem, foi bom, foi uma conversa interessante. Falámos sobre gaming e pá, sei lá, adoção de gaming e pronto, e basicamente essas cenas. Adoção de gaming? Tipo, o que é que se pode fazer para. Exato, o que podes fazer para mais gente adotar, como é que tornas as coisas mais estáveis, pá, aquelas conversas, estás a ver? Tipo, pá, o normal. Foi fixe, foi porreiro. No evento não tinha assim muita gente, mas pá, ainda tinha alguma malta, pelo menos que eu conhecia, foi fixe para rever algumas caras. Muito fixe. E foi porreirinho, foi evento aquilo. Tenho pena do álcool, não será a descrição, mas pronto, é o que é. Não dá para tudo. Não se pode querer tudo. É verdade. Aliás, só estás aqui agora porque não era a descrição, se não estavas lá como é o... Sim, certo, se não estava aqui agora. Ainda lá estavas. Possivelmente. Admito, e o evento era em inglês, presumo. Sim, era em inglês. Volto do speak English very much. Pá, os nossos caros ouvintes, se quiserem ir a um evento em português, têm o Crypto Café em dia 15 de setembro. É verdade. Vai ser completamente em português e vai estar lá a malta toda a falar de cripto e cenas. Portanto, metam no calendário. E vai ser melhor ainda. E vai ser melhor ainda. Mas elevado a 100. Olha, pessoal, eu posso levar uma geleira com umas cervejas. Pronto, já não é mal. Já tenho algumas cervejas. Já ganhou. Já ganhei, porque posso oferecer umas cervejas, mas 10 minis. Pronto, são 10 minis, não é mal. Pronto, tem ser pior. Pá, nós basicamente vamos fazer uma tasca conferência. Exato. Kind of. É uma tasca-conferência. Exatamente. Se calhar pode ficar o nome. Pode ficar o nome, é tasca-conferência. Exatamente. Tasca-conferência. Tu também, Kiko, não é esse intervalo. Ou estás naquela da mina ou estás no bagaço também. Sim, o que é que há nas tascas, não é? Certo, as coisas. Cerveja. Quem é que leva o presunto? É o Ricas. Eu tenho que fazer o presunto. Leva. Eu proponho o Ricas. Tudo. Pronto, leva o queijo também. Eu ia dizer o Kiko, mas o Ricas também leva o queijo. Leva o queijo. Leva o pão. Pronto, porra, Riclas. Quero que vais levar tudo sozinho, meu. Também não pode ser. Não, vocês levam as boídas. As boboídas. Pronto, eu não confio no Riclas, portanto levem mais Sandos. Eu confio mais no Fubrocas. Eu acho que ele não falha com o álcool. Mas levem mais Sandos no bolso se não passam fome. Mas pronto, dia 15 de setembro, metam na cena, na Universidade de Aveiro. Metam na cena, na agenda. E vão até à Universidade de Aveiro. À nossa grande, mega, hiperconferência. Vai ser a melhor de todas do Festival de Software Livre, posso já te garantir. Sim. Que as outras vão ser uma seca brutal. Pá, portanto. E a nossa vai ser animada. Por isso aproveitem. Exatamente. Aproveitem. Não, aproveitem todas. Vão ser todas muito fixes. Falando em criptoatividades, tens alguma, Kiko? Além de apanhar sol? Não, esta semana, sinceramente, pá, olha, cripto inativo. Duas ou três vezes, tio, cripto inativo mesmo. Não, estou a aproveitar. Tive off.
Não, esta semana é a última semana de férias, por isso vou ter muito tempo. Aproveitas para a praia? Opa, a praia não, mas fui para. Fui aqui mais para o Jerez, ali para. Para a praia fluvial. Fluvial. Ah. Nunca vou aceitar isso. Pá, um gajo que está no Algarve nunca, não consegue aceitar isso. Fluvial. É uma praia fluvial no Jerez, há de ser gelado, mas gelado. É isso, é. Mas faz bem. Vale mais ir para o mar, que também é frio, mas não é tanto. Opa, se fores aqui para o mar no norte, é um bocadinho frio, não é mesmo? Porra. É só um bocadinho mais frio do que o mar. Um bocadinho mais, digo já. Por isso, pronto. O Algarve é um bocadinho melhor, mano. Sim, sim, não, mas eu digo aqui entre ir para o mar ou ir para o rio. Certo. É, sim, mas vale ir para o rio até. Às vezes é mais quente. E não é isso, é que o mar é bada violento, mas bada agressivo normalmente. Mais para cima é pior. Depende do dia. E tentado vento. Exato, e está sempre bada vento, normalmente. Pá, deve sempre haver exceções, mas olha, quando fui à Figueira da Foz, tipo, todos os dias havia vento. Pá, não fui para alguma vez. Pá, uns dias, ou uma semana, se vai short, estava assim uma semana. Mas não agarra sempre, não agarra ao contrário, de vez em quando é que está mal, estás a ver? Sim, sim. Pá, eu aqui levo sempre um tapa vento. Pois, depois monto ou não. Olha, isso é a forma mais rápida de identificar as famílias do Norte do Algarve. É fácil. Levanta outra vez. Ah, é, claro. Nem sabe o que é. Exato. Tapa vento, eles quê? Exato. O que é isso? Isso não existe lá em baixo. É mesmo, não existe. Não. Aqui, opa, até Lisboa, tu sem um tapa vento não vais para a praia. Ah, depende. Nem Lisboa não puser. A menos que eras uma esfoliação. Sim, à borla. É, depende. Um olha que Lisboa não tem muito vento. Lisboa, não. Caparica e depois, de vez em quando. Não é normal. Mas é mais na margem sul. Sim, tu vais para a margem sul, sim. Mas mesmo no Estoril isso não há muito vento, mano. Olha, sim, eu tenho pouco tempo. Eu estou a dizer isto e claro que ali, sei lá, se calhar da costa. Por isso para cima, acho que deve ser pior. Da Figueira da Foz para baixo, mais ou menos, já deve ser tranquilo. Está sendo uma boa conversa sobre cripto, meu. Pessoal, o pessoal vai curtir. Eu fiquei a saber. Isto é que é cripto, pessoal. Quem não conhece. Não, isto é que é uma tasca. Eu fiquei a saber que existe uma altura na praia da Figueira da Foz que é as marés vivas. Uhum. Que eu não sabia o que era. Até mas não é só na praia da Figueira, isso é em qualquer praia. Em Portugal inteiro. É em qualquer praia. É em Portugal inteiro. As pessoas também têm marés vivas. É pá, aquilo é uma semana que. Pronto, mal consegues ir ao mar, não consegues? Yeah. Deve ser nessa semana que se faz a Nazaré, tens aquelas ondas mesmo. Não tem nada a ver. Sim, mas tem a ver essa com fenómenos meteorológicos. As marés vivas é os bichos, é os... Essa semana de marés vivas é agora 1 de agosto. Mas espera, vocês estão a falar de marés vivas dos bichos ou das marés vivas não. De... Não, não, eu sou é de vento. Vento. Então sou o único que estou a falar de marés vivas do bicho. Pronto, desculpa. Sim. É tipo as alfrecas, mano. Algo. Os Açores eles chamam-nos marés vivas, desculpa, pá, agora estou confuso, mas já não sei que língua é que um gajo está a falar. É aquilo que tem as caravanas portuguesas. Exato. Caravelas, isso. Caravanas portuguesas, meu amor, agora. É pá, esta aqui foi a tua melhor. É o nome dessas alforrecas que são. Não é caravana, não é caravana, é caravela. Caravanas foi muito bom. Caravana. É pá, mano, essa foi a melhor de sempre, adorei, mano. Caravanas portuguesas. E falando de criptoatividades. Esta semana não se fala de cripto. Mas olha lá, se acho que para a semana vai-se. Não, é para a semana. Acho que já é para a semana. Em agosto, não é? Estou a mentir. É em agosto que vai sair finalmente o Highest of Stakes, aquele filme que fizeram sobre o X. É pá, e pera. Okay. Só no trailer tu vês. Só no trailer tu vês já isto. Pá, isto vai ser incrível. É no trailer que tem o gajo que vendeu a casa por X. Isso. Não, pera, mas espera. Tu vês, tu consegues já há um bocado. Tu vês a metamassa do gajo e quanto é que é que ele trocou. Ou seja, tu sabes quanto é que ele ficou por trocar a casa. Ele vendeu a casa por 100 capas, ou não era assim, e trocou 100 capas por 200 e tal mil X. Mas 200 e tal mil X hoje é 2 capas. Que boss. Nem está muito bom, meu. Pá, coitado, é fedido. Pá, espero que o gajo ainda tenha dinheiro para comprar mais agora, pronto, mas pá, a partir do momento que metes vender a casa para comprar cripto. Aí eu percebi que ele fez ao contrário, ok? Não. Ele hipotecou isso por acaso. E foi mesmo no topo, o gajo hipotecou aquilo tipo mesmo perto do topo, comprou o X a 41 cêntimos, aquilo no máximo foi 50, portanto, pá, imagina, estava mesmo lá em cima. Yeah, é, viu? Meus caros, mas ouve lá, mas Kiko, Pico, espera aí que isto é uma conversa importante, e é sobre cripto, esta. Repara bem nisto, homem. Vocês vão ter de concordar comigo, mas que é, quando nós estamos imagina, num período de 4 anos, vamos assumir o ciclo de 4 anos, só para facilitar. Num ciclo normal, de 4, normal, em aspas, como tem das últimas duas vezes, sim, lá, tem sido assim.
nesse ciclo normal, pá, imagina, a maior parte da malta, nós já acho que falamos disto cá, mas eu acho que a maior parte da malta, pelo menos 50% das pessoas devem entrar nas últimas duas semanas ou na última semana, estás a ver? Não é? Tipo, mais ou menos isto, deve ser uma cena assim no género, não é? Em que uma grande quantidade de gente entra na pior altura de sempre, não é? Quando estás no topo, pronto, e depois acaba, depois, por isso é que acaba, não é? Não, acho que é só duas semanas, é para aí dois meses. Não, calma. Acho que é mesmo tão pouco. Mas eu não estou a falar, imagina, do bolo todo, da malta que entra num ano, eu acho que sim, eu acho que vai ser ver o período pá, de uma ou duas semanas em que há 50% da malta que entra nessas duas semanas. Eu acho que sim. Se não for duas semanas, é três. Há de ser um período bué da curto mesmo. Ok. Não tenho ideia que seja tão errado. Curto. Mas sim. Kiko, o que é que tu achas, Kiko? O que eu acho é que se tenho pedido o ex emprestado quando falei aqui, tinhas aplicado o meu dinheiro já. Então devias ter feito isso, meu. É verdade. Foda-se. Não me quis dar ao trabalho de ir à procura de como é que se fazia. Mas dá para fazer, meu. Às vezes que deram uma. Yeah. Ainda vais a tempo, Rita. Do it. Eu acho que é quando fizeres aquilo vais reverse. Pá, por isso estou bem na expectativa que vais fazer. Eu acho que vais ser o teu clique. Vai ser. Pá, o Rico, mas estás-me a ajudar a mim, pelo menos sabes pá, que é fixe. Sim, faz isso, Rico. A gente depois paga-te maçantes. É para o bom do cripto. Em geral. É o sacrifício que nós todos precisamos. Mas em relação a vender uma casa para comprar cripto, seja ele qual cripto for, nem que seja Monero, pá, Monero podia ser uma exceção, mas não é, é estúpido, não façam isso. Pá, ouve lá o Malman, calma, pode dizer que é estúpido mesmo, mas... Pá, se for a segunda casa, aceita-se. Ok, não. É uma segunda casa, praticamente ter uma casa. Depende estás da situação, não. Tu tens uma maneira para aguentar mais ou menos 2 anos mesmo... Pá, de subir as taxas de juros, ou até aguentas durante 1 ou 2, estás a ver se te recebes aquele salário, se isso mantiver mais ou menos igual. Pá, mas a questão aqui é se aguentas, o mal está a dizer é, aguentas 1 ano... Estou a fazer uma suposição, não é? Pronto, esse gajo que trocou a casa por ex, aguenta-se como tem o trabalho, se ele tiver um trabalho, não é? Mas o erro dele é comprar no topo. Claro, o erro dele, mas o erro de toda a gente é comprar no topo, Kiko, isso é o erro de toda a gente. Mas aí é que... Sabes, quando tu entras no mercado, vais sempre comprar no topo. Não, mas tu não sabes onde é que é o topo, mas sabes olhar para um gráfico e ver que historicamente estás num valor... Aquilo é o topo. Já, que tipo, nunca esteve. Historicamente nunca esteve tão alto. Pode subir ainda mais, mas tão alto como está agora nunca esteve, pronto. Certo. Comprar nessa altura, seja que a moeda mal, que for, é sempre mal. Ainda pode subir mais um bocado, pode duplicar, mas nunca vai fazer 4 ou 5 vezes. Mas qual é a probabilidade? Tu ouviste falar de cripto sem ser nessa altura? Agora, a cena de meter a casa, pá, é sempre má ideia. Agora, é olhar para o gráfico e ver, olhar para o histórico e perceber que, opá, não é? Tipo, sei lá. Mas, esse gajo representa 80% das pessoas, meu. Tipo, 80% das pessoas que metem muito rápido. Não sei se são assim... É, estava a dizer 50% de compra nas últimas 2 ou 3 semanas. Pá, deve não ser, sei se, não sei se são 50%. Estás a ver, pá, se deve ser um número 30, ridículo. É um número bem grande, 30, 30, acredito que seja. Ok, pronto. Mas é um número grande. Porque é o que eu ia dizer. Imagina, tu imagina, nós chegámos a 59 ou 49, já não sei. Perto de 60 capas de Bitcoin. Pois, mas sei lá, mas tipo, andaste nos 40 em algum tempo. Estás a ver? Tipo, não foi como se aquela curva tenha sido, estás a ver, exponencial. Até para subir, não é? Eu sei, isto é óbvio. Depois, não, repara, lá chegou tu tens nível, um período de uns quantos meses que estás a subir. Tipo, imagina, imagina, tu entraste no último, no período, em 20 mil em janeiro, não foi? De janeiro de 2028. Depois o primeiro topo foi em abril. Pá, são 3 meses. E aquilo estava a bombar, a sério. Pá, aquilo estava a bombar antes, estás a ver? Mas eu estou a falar do topo para topo. Tiveste 3 meses em que aquilo estava acima do último topo. Literalmente depois foi tudo com o caralho. Tu tens pouco tempo. Sim, pá, depois aquilo subiu outra vez. Isso, lá, tens, ou seja, nesse pouco tempo, eu acho que e mesmo nesse pouco tempo, a maior parte do pessoal entra, grande parte do pessoal entra durante esses 3 meses e dentro desses 3 meses a maior parte deve entrar mesmo no final, estás a ver, nos últimos meses ou nas últimas semaninhas. Sim, certeza, né? Não sei se... Pá, se parece que faz sentido, seja assim. Sim, mais ou menos. E depois deixa de entrar a gente e aquilo cai. Já não há comprador, é quando deixa de entrar a malta. Presumo que deixa mais ou menos isto. Ou quando acontece uma Luna ou uma FTX... Pronto, isso é só um trigger. Estourou o mercado, estás a ver? Tipo, não, mas vamos lá, se a Luna tivesse acontecido. O mercado não se aguentou porque estava em fase. Já não tinhas compradores. Estás a ver? Mas se calhar não desceu assim, tipo, de 70 para. Desce sempre, 30, acho que isso vai sempre acontecer. Vais ter sempre alguém demasiado alavancado que vai fazer para causar um choque qualquer maneira, qualquer que vai fazer aquilo crashar. Não? Mas já agora, voltando um bocadinho atrás, em relação ao que estavas a dizer, Fabrocas, de comprar no topo, pá, eu não sou contra comprar no topo
porque se tu acreditas no projeto, acreditas que vai haver um momento em que ele passa um certo preço e não volta lá. Pá, se tiveres investido no projeto, se acreditares, pá, faz-me sentido isso. Agora, o que me faz confusão é estás a hipotecar um bem que faz falta por uma coisa que não é certa. Qualquer investimento não é certo. Qualquer investimento, pá, ainda mais em cripto, é arriscado. Porque comprar acima, pá, comprar no topo não me faz muita confusão, sinceramente. Para comprar no topo é natural, não? Faz parte do processo. Sim. Toda a gente à partida comprou no topo. E quem qualquer. Nunca sofreu de fome ou comanda a primeira pedra. Acontece a todos. Pronto, mas lá está. Mas o problema do pessoal, pá, neste caso é extremo, não é? Tipo, o gajo hipotecou uma casa. Mas pronto, mas a maior parte do pessoal também mete tudo de uma vez, não é? Quando começa, tipo, epá, é hoje. Pronto, em vez de investir só 10% hoje, 10% daqui a uma semana, whatever, não. É tudo hoje. É normal, não? Tipo, faz parte. Sim. O FOMO. Não tenho FOMO. Mas é com FOMO. Ah, mas é isso. Mas calhar os que depois vão ficando ciclo para ciclo não são esses, não é? Não são os que entram nas últimas três semanas, não é? Até podem ser alguns. Alguns vão de ficar, sim. Mas a maioria não. Epá, mas tu precisas dessa maioria para recuperar outra vez passado 2 ou 3 anos, que há muita malta que só prende tipo com 3 ou 4 vezes. E vem outra vez fazer outra vez igual. Exatamente. Eu tenho a dizer que quando entrei em cripto foi no topo e custou um bocado aguentar o bear market. Portanto, meus caros, caso tenham entrado em 2021, aguentem, que nós também aguentamos. Pá, também pensa numa coisa, se entraram em 2021, pá, isto também percebo, imagina, um gajo que nunca passou por alguns bear markets também pensou assim, foda-se, desta vez vai tudo, desta vez é que vai desaparecer. Não volta, pá. Já não volta. Mas tipo, já passaste, já estás quase uns 2 anos de bear market, bro, aguenta, tipo, também não há de ser, já não deve faltar assim tanto, não é? E ao contrário, também é verdade, não é? Se 2 ou 3 vezes não foi com o caralho, então desta também não vai, não é? Tipo... Não, daqui, pá, um dia pode ir. This time is different. Um dia também pode ir, mas... Epá, pronto, o senhor já hipotecou a casa, também pode pedir só mais um crédito pessoal e com mais 2 mil euros, dobra a aposta. É isso, se ele esperar tempo. É isso, ou se esperar tempo suficiente. Nem a dobra a aposta. Se ele meter 2 capas, se ele meter 2 capas, ele compra a mesma quantidade que comprou originalmente. Ele mete, tipo, sei lá, 2% do que ele tinha, estás a ver, whatever, ou 1%, e vai ficar com a mesma quantidade. Ele só precisa. Perdeu 99%. Não está mal. Ele só precisa que vá ao all-time high outra vez, não é? Tipo, ele comprou 40, se fosse 50, já ganha dinheiro. Claro, está top, está incrível. Claro, é só paciência. Isto não é aconselhamento financeiro. A não ser que o Rickley short esta merda. Se o Rickley short está, pessoal, aí não sei, se calhar vai fazer. Aí é que vai-me fazer. Quando o Rickley está ali muito calado, já está. Se o Rickley short, eu vou comprar. Já está shortado, aliás. Eu vou comprar a seguir. E por falar em shortar, que não tem nada a ver, algum de vocês comprou o Bitcoin, 3 mil euros mais barato, 3 mil dólares mais barato? Na Binance US. Ah, foi. Parece que o Bitcoin teve a 27.500. Há uns dias, acho que foi no fim de semana. Mas deve ter sido um erro na API, de certeza, não? Não é erro na API. Foi a Binance US, parece que... Falta de market makers. Não ficou sem cenas para depositar dólares. Quando fica ali. Sim, devia então, precisar de gateways. Ah, mas isso aí subia era o preço, não descia. Pois. Não precisava de Bitcoin, não. O pessoal devia trocar os dólares por Bitcoin. Era precisar de dólares. Mas não foi o que aconteceu. Parece que... de liquidez. Não conseguem depositar dólares na plataforma. Desde 9 de junho. Não se deposita dólares na Binance. Olha. Isso é que o vocês sabem quem é que já está a voltar. Suspense. Estamos todos a olhar para a cara de Fubrocas. Não, estou a ver aqui um gráfico, já não olhava há muito tempo e está muito giro, está a melhorar. O GBTC discount do premium to NAV, é muito bom. É aquele gráfico da GBTC que mostra qual é que é o desconto, não é? Que tu podes comprar a GBTC do preço do Bitcoin. E já teve. Exatamente, a Grayscale. E já teve. Praticamente 50%. Pá, não foi, mas foi muito perto. Agora já está a menos 27%. Isto é bom sinal. É bom sinal. O que eu tinha dito já há um ano? Que enquanto isto não chegasse lá, pá, isto duvidava que tivéssemos mesmo a voltar a bolo. Porque, parece-me que isto é um bom indicador. Não sei, parece-me que é um bom indicador. De que a malta já está a acreditar, pelo menos, que as coisas estão a melhorar. A Grayscale, para quem não se lembra, nós já falámos várias vezes. Eles têm um produto de Bitcoin que eu nunca sei o que é. Aquilo é o quê, Riclas? É um trust.
É um trust. Sim, eles dão-vos a possibilidade de comprar Bitcoin sem terem Bitcoin. E há coisa de um ano, como o Fubroca estava a dizer, estava com 50% de desconto esse Bitcoin. Tal GBTC. Uhum. E nós falámos aqui na altura. Até, não foi há um ano, foi. Dizer, quer dizer, compravas. Compravas. Olha, já estava a ganhar dinheiro, né, se tivesse comprado. Nenhum de nós comprou, porque não é fácil comprarmos como sendo cidadãos europeus. Sendo cidadãos, então é impossível. Mas se calhar, se fores cidadão, até consegues. Para cidadão, não dá. Mas pronto, olha, já está com o desconto, já melhorou, tipo. 100% vá, digamos assim, dos menos 50 para os menos 27, não é bem isto, mas já melhorou muito, pronto. Sim, e já agora o GBTC nunca costuma estar ao preço do Bitcoin, ou está mais alto ou está mais baixo. Realmente é nunca verdade, está... ou está mais alto ou está mais baixo, é sempre assim, é verdade. Quando estamos em bull market está mais alto, quando estamos em bull market tipo 30%, mais chega a estar mais alto, 30%, pá, não 40%, o topo foi 40%, foda-se, o caralho. Um, peço desculpa pelo bom português, mas pá, isto choca-me. No bom sentido. Adoro de higienes, adoro malta que. Pá. Lá está. Comprar está, GBTC. Alguém comprou GBTC. Alguém te achou que era uma. Olha, imaginem. E estes gajos são considerados à partida tipo smart money, mano. Claro que não são smart money. É tudo igual, somos todos burros. Portanto, o smart money, o gajo carregado, está carregando de papel. Ah, pá. Olha o que é que eu vou fazer, curto só esta jogada. Vou comprar Bitcoin com prémio de 40% porque eu sou bem esperto. Depois aquele pumba. Vai para os menos 40, menos 50, isto quase. Não vai ao 100k. Exato. Ah, podia ter ido. Se calhar é a próxima vez que vai lá ao 100k. Ou então vamos ter um recupulo aos 89, só para ser ainda pior. No momento dele está tudo bem. É de Riclas, é desta vez que vamos aos 100k ou não? É na próxima ou achas que ainda não é na próxima? Sim. Oráculo disse que sim, caralho, vamos! Quando é que é a próxima? Só quer saber quando. Pois, quando é na próxima, agora quando é que é a próxima eu também não sei. Mas começa, vai começar a subir agora, 2024, depois 2025, coisa. Mas achas que depende do ETF? Da BlackRock e essas cenas? Acho que sair o ETF então, sobe de certeza. 200 capa. Não. Mesmo sem sair, acredito que recuo. Eu acho que vais ter um recolzito, ou pá, mesmo perto dos 100k, vai ser, pá, não sei, se quer, pá, era giro. Nossa, já não sei o que eu quero, se fixe e tens recol antes dos 100k, ou se aquilo, e depois dizer, pá, eu acho que o recol tinha mais piada. Nós não chegámos a falar do ETF a semana passada, o ETF da BlackRock foi rejeitado, ao que parece. Não foi nada rejeitado. Está calmo. Pá, então diz isto, corrijo-me, se faz favor, que é para os nossos queridos ouvintes ficarem a saber. Foi mandado para trás. Foi mandado para trás com um pedido de informação suplementar. Foi rejeitado para ter mais informação, pronto. Uma adenda. Para meterem mais um asterisco. Tem que meter lá como é que era? A outra? Como é que se chama? Tinham que dizer que era a Coinbase que ia... Fazer custódia dos bitcoins do ETF. Ou seja... A empresa que eles estão a processar. Em vias de ser aceito. Adoro. Sim. Podemos dizer que... Mas isso não quer dizer grande coisa, Fubrocas. Tipo, está bem, mas já... Por uma só coisa... Só estou a dizer que é engraçado. Está bem, pronto, só estou a dizer que é engraçado. Mas não. Só estou a dizer que é engraçado. Só estou a dizer que é engraçado para processar é alguém por... Pá, porque tem merdas que são secures e pronto, e depois, pá... Podem fazer custódia. Bem, não tem mal nenhum, certo? É, são coisas completamente diferentes. Não, é verdade. É que é mesmo completamente diferente. É verdade. E não quer ser mal, não, porque só, é mesmo só diferente. Só mostra a cena da SEC. Tipo, mas acho piada, SEC, pronto. Mostra que, pá, tem tá. Piada, não é? Estás a pressionar o mesmo gajo que mas pá, eu não, fazer custódia. Eu não sei se não é ao contrário, se não é tipo a BlackRock a tentar dar a dica à SEC que tipo, pá, a Coinbase está-se bem. Estás a ver? Tipo, e não. Pá, havia formas mais fáceis de ligarem ao Gary e dizerem, bro. Não, não, e o Rickles tem razão no que está a dizer, atenção. Eu é que, pá, de uma forma pessoal, acho que estás engraçado, pronto. Só essa dinâmica, pronto, acho que é uma dinâmica. Vocês acham que os Estados Unidos estão a fazer um ataque cerrado às criptomoedas com base nos últimos acontecimentos? Pá, desenvolve, por favor. Eles não gostam de criptomoedas. Porquê é que eles haviam de precisar de criptomoedas, mano? É concorrência ao... Podiam ser agnósticos. Então. Pá, podiam ter uma postura mais tipo a Europa e não estão a ter, não é? Tipo, assim, a Europa... Pá, mas a Europa passada... não define a moeda do mundo, meu. Portanto, tipo, a Europa não... Não, isso não. O que é que a Europa pensa? Yeah, é a Europa. Eles a semana passada... Tem mais a ganhar do que a perder, não é?
Europa. Não sei, eu acho que a Europa nem é ganhar nem perder, é naquela tipo, ah, a Europa é que está nessa cena de, ah, está-se bem, estás a ver, não tem problema nenhum, pá, os Estados Unidos nunca teria essa posição, se eu tivesse, tipo, né, a moeda do mundo, eu ia dizer, ah, na boa, acho que o cripto é muito fixe, não, é tipo, é horrível, o cripto é uma péssima ideia. Sim, mas pode ser, poder entrar no caminho do diálogo e de querer legislar ou whatever, mas não está aí. Mas diálogo aqui que eu tenho um exército, não tem ninguém. Para quê? Diz Rico, desculpa, interrompi-te. Estava a dizer para a cena do Kiko que é tipo, diálogo com quem, se Bitcoin não tem ninguém com quem falar. Bitcoin não, mas pode... Mas as empresas pode, na área... Sim. Com o blockchain. Liga para o Satoshi. Liga para o blockchain. Liga para o blockchain. Liga para a PBC. Não, mas pode falar com as Coinbases e com a Kraken e com a Binance. Mas é mais difícil por saldos que assim dão dinheiro. E além de processar, como eu estava a tentar dizer há pouco, eles a semana passada estiveram a fazer uma revista na casa do Jesse Paul, fundador e antigo CEO da Kraken. Ele está a ser investigado por pirataria informática e cyberstaking em envolver uma organização sem fins lucrativos. Sim, o que é cyberstaking? Stalking. Cyberstaking. É a cyberstalking. Parece que as autoridades federais passaram meses a investigar Powell se ele interferiu com as contas e os acessos de e-mail de uma organização sem fins lucrativos que ele próprio fundou, a Verge Center for the Arts. Se ele interferiu, tipo o quê? Se ele participou nos e-mails da empresa que ele fundou? Não, se ele cortou os acessos, se ele cortou o acesso à empresa aos e-mails. Foi uma das razões para... com isto tudo, foram desconfiscados dispositivos eletrónicos. Não é muito fixe ser investigado pelo FBI. Pois. Imagine o que, que era ir aí às secretas. Ou por outra autoridade qualquer, né? Exato. E levem o FBI, não é fixe. Os outros é na boa. Levem com tudo. Nunca fui investigado por ninguém, mas sim, acho que tendo a concordar contigo, Ricos. Acho também. Pronto. Quer dizer, se investigarem só, até na boa. Agora levarem o computador é que não. Depois como é que eu vou jogar o Sims? É bom. Mas pronto. Que devem encriptar os discos. Mala, tu usas cheats quando jogas ao Sims, admite lá. Aqui em live. Claro, porque é dinheiro infinito. Era o Clapaus, não era? Como é que era? Clapaus, não era? Já não me lembro. Havia uma dessas. Havia uma dessas que era dinheiro infinito. Pois era. Mas bem, enquanto eu não meto os Sims na cama uns com os outros, não descanso. E era por isto que eu estava a dizer que, ao perguntar-vos se os Estados Unidos estavam a se fazer ataque cerrado ao setor das criptomoedas. Outra empresa que fechou o seu serviço de cripto foi a que vendia e vende os chamados gift cards, os cartões prenda, e era usado em vários serviços, como a KeyWallet e o Dash Direct. E, entretanto, eles fecharam a sua parte de cripto e dizem que fecharam porque acreditam que os Estados Unidos estão a fazer pressão crescente no setor e eles não têm forma de combater isso se forem chamados para a batalha. São os maricas, portanto. São os maricas. Sim, mas lá está, tipo... No... Há um ataque, não é? Há muita gente. Eu também seria maricas, tenho a dizer. Também não gostava de ser atacado por esta malta. Pois, chato. É chatinho. Por isso que esta gente. Eu por acaso tinha aqui isto a ponto, já não sei onde é que foi. Ah, foi os do Ionic. Ionia. Estavam a dizer que a coisa positiva da União Europeia é que estão a tentar fazer com que a regulação seja clara. Que por muito. Que nós não gostamos da regulação, pelo menos para estas empresas operarem, traz clareza no que eles podem fazer ou não fazer. O que é fixe. E de outra forma, é que mesmo, e não é isso, se tu não concordares, pelo menos tens uma base para não concordar e dizer, pá, eu não concordo com isto por X e Y, não é? Pronto, mas porque ela existe alguma coisa para tu não concordares. Pronto, isso realmente é melhor que nada. Sim, e consegues perceber se podes ou não operar e como ou não operar naquele mercado. Pá, isso não basas, não é? Tipo, se não tiveres condições. Mas ao menos sabes, não é? O que contar. Para o bem ou para o mal. Falando no Mika, saiu esta semana uma notícia em que, falando das
Por acaso, o que eu estava a dizer de tratar nesta notícia, que é o Mika parece que quer limitar as stablecoins a uma transação de 200 milhões por uma dia. Uma transação, não. Um volume de... Um volume de transações. Tá, o que é engraçado, não consegui perceber onde é que eles querem limitar isto, se é nas transações on-chain, que eu acharia esquisito, ou se é nas exchanges. Não é claro aí. Não é claro. Mas aqui é que está o gajo do Tether, que não apontei aqui o nome, a dizer que pelo menos na Europa está a existir uma clareza e que eles gostam pelo menos de ter uma clareza do que é que podem fazer ou não fazer e depois trabalhar em cima disso. True. Sim. Mas sei lá, qual é o número, esse número atualmente? Nem sabemos. Não sabemos. Mas pronto, também, pelo menos... Não deites foguetes antes da festa, que é clareza entre aspas, porque até agora isso não é claro, por exemplo, não é? Sim. Ou seja, mas até a questão de, ok, imagina que limitas a emissão de Tether a 200 milhões por dia. Pode haver uma altura em que a moeda de pegue, porque eles estão impedidos de queimar ou de criar moedas. Pá. Ok. Vai ser giro. Sim, mas não deve ser um limite no mint, deve ser um limite no volume de transação. Mas como é que controla? Pois. Acho que não é no mint, mas seria no mint que faria algum sentido. Mas eu penso que o objetivo não é ser no mint. É o único sentido que podiam controlar, mas parece-me a mim. O Malman estava a dizer, exato, no início, que podia ser nas exchanges também. Certo, está bem. E onde é que ser eles a comprar as próprias moedas para manter o peg? Sei lá. É que realmente pode fazem. Chegar a um ponto que... Não parece muito execuível. Vamos ver, isto é só especulação. Está lá alguma coisa que diz que tinha os 200 milhões para estarem a falar nisto, mas ainda não está claro no que é que vai ser. É isso, exatamente. Falta perceber exato onde é que isso se vai aplicar. Pois é que nem sei se 200 milhões, que é muito, é pouco. Parece pouco, mas... Sei lá, diário, tem um SDT. Vamos ver. Continuando nas grandes exchanges, ou pequenas, já não sei se isto é grande ou se é pequeno, a Crypto.com está a pedir 76 mil dólares a um utilizador que recebeu 50 mil dólares por engano. É? Essa história já é antiga. Sim, a história já é antiga, agora mas foi definida há pouco tribunal, tempo. Pois. Não, o James, um senhor chamado James Deutero McJunkins. Em maio de 2020 recebeu acidentalmente 50 mil dólares na conta bancária. E eles enganaram-se. Não é? Exatamente. Certo, montante. Montante. Mas não foi o único. Este aqui recebeu 50 mil. Eles também mandaram 10 milhões para outro gajo. Porra. Este aqui foi 50 mil. Valor que o James transferiu para outra conta, como é evidente. Disse que neste aqui já não agarro. A Crypto.com pediu várias vezes o valor ao James. O favor que o James fez foi nem sequer lhes respondeu, e então eles fizeram o que podiam fazer, foi meteram no Tribunal Arbitral da Flórida. Em abril do ano passado, o caso foi decidido a favor da Crypto.com, e agora, além dos 50 mil dólares que o James lhe estava a dever, juntaram os custos judiciais, o que faz um total de 76 mil dólares, que estão agora a pedir ao James. Pronto. Entretanto, o James continua a não pagar, e... Pelos vistos, o Tribunal Arbitral também não tem autoridade para impor cumprimento da dívida. Portanto, boa sorte. Está certo. Está o problema resolvido. Bem resolvido, está feito, claro. O James está a dizer, pá, cobrem lá, quero saber. Não pago, não tenho dinheiro, não existe. Está certo. Já comprei cripto, olha, comprei cripto, agora vale, não vale nada. Perdi tudo no acidente de barco. Exatamente. Comprei X. E perdi tudo. É o gajo da casa, olha, se calhar o James é o gajo da casa. É o gajo da casa. Já foste. Meus caros, eu sou o único aqui que usa cartões com cashback. Nenhum de vocês usa essa paneleirice? Não. Graças, sou o único. O único. Eu mal uso cartão, por isso cashback é relevante. Tu únicas que dá informações de todas estas empresas para receber os míseros 2% de cashback. Pronto, depende. Se fizeres de volume, lá está. Não pode ser Tether, atenção. Porque senão. Falando em volume. Mas recebes 2% em. TRO, acho que é BNB, no caso BNB. Da Binance. Ok. Sim. Menos mal. Pá, já tive cashback no CRO
E tenho a dizer que foi muito bom investimento, porque consegui sair, ainda estava lá em cima, agora está lá por baixo. CRO já agora é a moeda de crypto.com, que agora estávamos a falar. E entretanto, tenho andado a investigar, tenho cashback da Binance, que funciona mais ou menos como o crypto.com. Tens que ter um certo número de BNBs na conta para eles te darem percentagens diferentes de cashback. E aqui, até aqui tudo bem, já falámos disto várias vezes. A novidade é que eles alteraram o limite mensal do cashback para bastante menos. Antigamente os valores eram para aí 5 vezes mais do que eram agora. Por exemplo, alguém que tenha 0 BNBs tem um limite mensal de cashback para receber que é de 5% e uma taxa de 0.1%. Mas alguém que tenha, por exemplo, 100 BNBs tem uma taxa de cashback de 5%, que até parece interessante, mas tem um limite mensal de 50 euros, não recebe mais de 50 euros. Portanto, pronto. Já isto, coisa. Sim, pronto. Afinal, gastam 1000 euros e recebem 50 euros. É alguma coisa. Melhor do que nada. Porra, isso é muito. É. Se quiseres gastar mais de 1000 euros, tens que esperar. Gastas metade no dia 31, outra metade no dia 1. Mas pronto, é o que é. Esta alteração, não sei quando é que foi feita, mas foi relativamente há pouco tempo. Diria que tem menos de 2 meses. E eu não me lembro deles de informarem disto. Deve ter sido também feita pela calada, como é normal. Não é uma coisa. Quando é para tirar regalias, passo pela calada, quando é para dar alguma coisa. Em princípio, deverias ter recebido algum e-mail. Não, duvido que eles fizessem isso completamente à secapa. Sim, ou então, ao contrário, anunciaram isto para aí há um ano. Se calhar nem te lembravas. Talvez. Talvez. Mas pronto. Ou fizeram um blog post. Tipo, blog escondido, ninguém lê. Também é possível. Epá, eu nem nos Reddits vi ninguém falar disto. Portanto, pronto. Parece-me que passou ao lado. Portanto, caros ouvintes, vocês estão a saber isto em primeira mão, somos os primeiros a falar disto. És o único que está a usar o cashback, não é? O único que usa o cashback, possivelmente, sou eu que uso o cashback. Já só passa um gajo em Portugal que se lixe, troquei. E pronto, é isso. Se usarem cashback, estejam atentos porque já não vão receber tanto dinheiro. E também se gastarem mais de 1000 euros por mês são ricos, não precisam de receber. Claramente. Pronto. Kiko, como é que estão os teus aquecedores aí de casa? Os aquecedores, ligados. Ligados? Está muito calor? Sim. Agora, mas porquê? Porque existe uma cena chamada Heatbit. Conheces? Aqueles aquecedores de minam Bitcoin. Exatamente. Yeah. Ah, Heatbit. Heatbit. H-E-A-T-P-I-T. Yeah, quem quiser um aquecedor. Sim, eu vi uns, não sei se foram esses, mas já tinha visto uns há algum tempo. Que minara bitcoins. Eles estão neste momento à venda por 299 dólares e a minerar durante 6 meses prometem um rendimento de 788 dólares ao preço atual. O que. Ah, mas tem que estar sempre o aquecimento ligado durante 6 meses. Durante 6 meses, atenção. Podem ter 6 meses. Pessoal, pá, mudem-se para a Antártica, estão a ver? Ou para o Polo Norte e pronto, isso vai ser um negócio e corre bem, porque é frio sempre. Sim. A potência de usado apenas para aquecimento são 300 watts, sem estar a minerar. A minerar são 1000 watts. A minar até 10 terás e faz um barulho de cerca de 40 decibéis. Não sei se é muito, se é pouco. Quanto é 40? Ainda é um bocado. Alex, consegues meter aqui 40 decibéis para os nossos ouvintes conseguirem ouvir? Mete aquele vídeo que o pessoal estava sempre a mandar ao WhatsApp da gaja. Ah, a gemer, tipo, pá, vocês receberam de certeza. Não, 40 vezes, decibéis. Deve ser isso. Mas aquela senhora que tinha problemas de umidade podia comprar este aquecedor. Pois é. Acabava com umidade. Ainda ganhava Bitcoin. Pesa 4 kg e tem 46 cm de altura, 18 de diâmetro. Entretanto, eu achei isto bastante interessante. Os tipos specs, meu, está incrível. Tenho aqui tudo, está aqui. Estive a fazer pesquisa, meu.
Okay, isto faça uma pesquisa de campo para estas informações. Entretanto, depois fui ver reviews de equipamento. Este equipamento acho que é uma nova gama destes gajos. Vai sair só no quarto trimestre deste ano. Portanto, encomendam agora e recebem lá para novembro. Pronto, não é mau. É na altura certa. É na altura que é preciso. Entretanto, fui ao YouTube e procurei por Itbit para ver o que é que o pessoal dizia. E o primeiro vídeo, pá, acho que era bastante explicativo quando diziam: por favor, não comprei isto, não presta. Ok. It exploded. Isso foi outra dúvida que eu tive. Se aquilo reventar, podes processar os gajos. O quê? Possivelmente. Se aquilo pegar fogo à casa. Ah, pronto, ok. Sim, mas aquilo deve ser tipo só o ar quente a sair. Deve ser assim muito perigoso. Pois é. Pode é tipo, já gasta 1000 watts, tens que ligar uma tomada fixe, senão vai ter. É, podes pôr uma tripla que já tem não sei quantas chances ligadas. Entretanto, esta pessoa que comprou o 8-bit. Sim, mas ele dizia isso e não dizia porque é que tipo. Não, dizia, é isso que eu vou dizer. Okay. Ele comprou aquilo por 1200 dólares, era outra versão do equipamento. Trabalhou perfeitamente durante 2 semanas, depois simplesmente deixa de funcionar. Mandou-lhes e-mails dia sim durante 1 mês, e eles só responderam passado 1 mês aos primeiros e-mails. Pronto. Passado 2 meses mandaram-lhe um substituto, ou menos. Nice. Substituto durou mais de 2 semanas e meia e também deixou continuou a funcionar, mas dava só ar frio. É o oposto que eles querem, acho. E entretanto ele estava a dizer que todo o pessoal que comprou, que ele conhece e que tinha recomendado, estava com problemas parecidos. Não devia ter recomendado, não recomenda. Deixou de recomendar, pronto. Pronto, então eu vou deixar aqui uma dica ao pessoal. Se quiser um aquecedor desses, faz assim, vai ao eBay. Ou se calhar talvez no Alibaba também se encontre. Procuram ASICs antigos. E depois compram um muito barato, sei lá, 100 euros ou 200 máximo. Pegam no ASIC, pá, muito provavelmente vão ter que trocar a fonte de alimentação para uma que seja silenciosa, e trocam as ventoinhas todas para umas tipo que sejam potentes, mas muito silenciosas. Pá, e no fundo fazem uma cena dessas. Pá, malta, e tipo isto em 10 minutos tem isso feito, então estou a ver, é tipo clicar em 2 pessoas e aquela merda está pronto. Portanto, Kiko, pá, pelo amor de Deus, não perca. Falando em negócios, quanto é que fica fazer Kiko, isso? Faz, olha, porque tu não fazes uma coisa dessas, mas que dura 4 semanas, em vez de 2, dura 4. Já é muito melhor que o teu concorrente direto. É 100% melhor. Incrível. Tipo, é, 100% melhor é muito melhor. Não, eu faço um protótipo para o Malman, pois se ele não explodir... Se a casa pegar fogo e não pegar fogo à casa e não matar os gatos, a gente compra muitos daqueles e faz. Mas pensa lá, pelo menos consegues fazer logo um bom teste, vês logo muita coisa, estás a ver ao mesmo tempo. Com mal, mano, consegues testar logo imensa coisa ao mesmo tempo. Como é que estão os gatos? Epá, aquilo é bom, mas os gatos, olha. Fritaram. Estão testados. Ou então eles vão adorar os gatos, bom, tipo, nunca mais vão sair da beira do aquecedor, eles isto é bom. Assim. Opa, o único problema dos ASICs é o barulho. Tá, 40 decibéis, não sei se é muito, se é pouco, mas. Pá, não é tanto como um ASIC, mas ainda é algum. Sei lá. É mais como um PC de casa. Né? Mas espera, espera lá uma coisa. Esse gajo que estava a dizer que ele saía ar frio, mas aquilo funcionava ou não funcionava? Não ficou só a funcionar a ventoinha, o ASIC deixou de funcionar. Pronto. Deixou de minerar. Deixou de aquecer. Deixou de aquecer. Exato. Ficou com uma ventoinha. Mas sempre tinha mais algum. Olha, tenho uma ideia ainda melhor que essa. Ares condicionados com ASICs para o Dubai. Pronto. O Dubai, tipo, os gajos são ricos, vão querer. Ares condicionados com ASIC. Talvez claro. Seja. Qual é a diferença? Ah, um aquece, ASICs. O ar-condicionado arrefece. Pronto, siga. Pois, mas tinhas que voltar a arrefecer o ar que sai lá dentro. Eu sei. É um dobro do trabalho. É top. Yeah. Sim, mas eles no Dubai também pagam. Vai-nos aquele sócio da DBL. Se quer ser eficiente, meu, é top, a ideia é incrível. Eles querem é que seja bom. Agora, se é eficiente, pá, o que era? É free money, eles têm free money de todo lado, mano. Portanto. O Júnior vende essa cena lá, na boa. Pá.
parece-me que falar no Júnior, vocês viram a resposta dele? Yeah, não. Claro. Quer dizer, vi, ouvi falar só. O gajo que apareceu na TBI conseguia fazer 18 mil euros por segundo. Agora vou explicar um canal que afinal não é bem assim. Já, yeah, tem um canal no YouTube. Exatamente. Eu já estou a seguir, claro. E o que é que tens a dizer do conteúdo que recebeste? Ele fez um vídeo primeiro a falar do vídeo, não é? E agora fez outro vídeo e era tipo a falar dos youtubers e estavam a cair em cima dele e das associações de criptomoedas. E qualquer dia vai fazer um vídeo a falar do nosso vídeo. Estamos a dizer mal dele também. Júnior, estás à vontade, fala mal de nós, nós merecemos. Não sei se ele ouve o Cripto Café. De certeza que não tem cripto há tanto tempo, pá, ele ouve de certeza. É pá, eu vou dizer isto aqui em on, mas ele diz no vídeo dele que não aceita clientes pessoais, uma coisa do género. Eu estou com vontade, ou seja, ele faz investimento, exatamente, só empresas. Eu estou com vontade de contratar e fazer um, oferecer dinheiro, ver se ele aceita o dinheiro ou não. Para... Mas tens de especificar que és um particular. Dizer, eu não sou uma empresa. Olá, eu não sou uma empresa. Ele tinha aquela cena que pagavas tipo, já não sei, 1000 euros para falar com ele durante uma hora. Aquelas cenas. Olha, a luz do digital assets, não querem investir dinheiro numa empresa muito fixe que consegue 40% ao ano. Garantido. É o ano ou o mês ou é dia? Não sei. Mas era o ano. Era o ano. Era o ano. Não, não estás com vontade de investir no... É que investes e é garantido. Não vou falar nessa personagem. E nós depois podemos fazer um vídeo para o Cripto Café como o Ricolas foi enganado. Não vale a pena. Mas pronto, ok. Está bom. Mas caros, estamos bem para esta semana. Temos mais algum assunto para discutir? Sim, posso dizer só também que já começou na FTX já começou o período de claims. Portanto, quem tinha lá dinheiro quando aquilo foi abaixo, submeta um claim no portal principal da FTX, tem lá o link. Aquilo está em baixo, que aquilo deve ter tido bué da carga e então está em baixo, mas há de voltar breve e para a malta poder começar aí a reclamar o dinheiro de volta. Eles não iam voltar a iniciar a atividade? Em princípio, sim. Vão voltar a pegar na cena, isso é fixe. Na internacional ou na US ou em ambas? Internacional. Okay. Na US não faço ideia, que não sigo. Ok, mas e boa dica. Tem, e como é que estão os processos? Desculpa. Alguém, tipo, eu nunca mais soube. Como é que estão? Sim. O que é que queres dizer? Como é que estão? O processo está a correr? O que é que se passa? Está a correr, mas tipo, estão a... em processo de recolha de fundos, de identificação de credores e a delinear o plano de reestruturação. Sim, mas eu falava do Sam, atualmente ele naquele... Ah, processos pessoais do Sam, yeah. Não faço a mínima ideia. Continua do Sam mesmo, e dos então, outros, pronto. Não é? Então, não sei. Houve notícias nesse aspecto. Yeah. Não, é isso, também não ouvi falar. É isso. Meus caros, obrigado por estarem desse lado, estarem connosco mais uma semaninha. Não se esqueçam de meter dia 15 de setembro no vosso calendário para irem à nossa mega conferência. O gosto no episódio, como é normal. E é para a semana. Tchau. Bye bye. Adiós. E não se esqueçam de nos seguir na vossa plataforma favorita, seja ela qualquer podcatcher, Spotify, YouTube ou Library. Entrem na nossa comunidade crescente no Telegram ou sigam-nos no Twitter em CryptoCafé.pt e partilhem este episódio com os vossos amigos. Até para a semana!